E aí, vocês já adivinharam qual é o assunto de hoje? A gente já falou bastante da imagem, mas o audiovisual também é feito de sons, e eles também têm o poder de contar histórias. Por exemplo, vocês conseguem me dizer o que eu fiz no início do vídeo? Eu acordei com preguiça. Aham. <laughs> uh -huh. E eu contei a história da minha manhã somente com barulhos e ruídos. Isso se chama narrativa sonora. Viu só? O som pode passar muitas informações ao espectador. Por isso eu chamei um parceiro para falar mais sobre esse assunto. Dale como é que tá meu velho? Tudo certo aí contigo, brother? É, assim como o a sétima arte, o audiovisual, todas as histórias contadas em vídeo, elas são um espelho da vida. Então isso precisa de sentido e o som é um sentido muito importante para nós, né? Todas as etapas desde a pré-produção, da captação, música, as, todas as faixas que vão participar na produção, assim, até a mixagem final, é imprescindível que se tenha um compromisso assim grande, porque é, isso vai impactar diretamente o resultado final da obra como um todo, né? Como que a gente constrói o som dentro do vídeo? Ele isso parte da ideia do vídeo, do conceito. É, se é um curta A história Tanto a música como o som Ele vai ajudar essa história a Transcorrer mais facilmente Para o espectador A tornar tudo mais claro Tem muitos prismas para a gente fazer isso Um deles pode ser o ambiente Como que a gente situa Essa história Para dar, dar mais Realismo aonde essa imagem Está se passando Outro prisma é da emoção como que a música é usada é, desde, desde o início, quando no, no cinema mudo que tinha um pianista tocando, quando as imagens eram projetadas, que ele estava ali para decorar, para aumentar a atenção, né? para aprender mais o espectador. Foi criada toda uma gramática musical para descrever certas emoções e daí auxiliar na história, né, para contar as coisas que a imagem não mostra, né, porque a música ela a gente entende ela como uma outra linguagem que nos explica as histórias e isso até hoje está evoluindo bastante, né. Uma outra ideia também é de usar o som para antecipar uh, sensações, né, e aj ajudar nas transições que acontecem. Durante a edição, né? se seu terminar uma, uma cena com um acorde lá e prolongar ele durante o corte, eu vou auxiliar a tornar isso mais, mais suave e mais fluido. Né? Ficar uma edição mais redondinha. Assim. Ou a música também pode ser usada de uma maneira mais complexa. A, a edição e a direção podem jogar com isso, de usar a música não só para cena, mas uma construção musical ligada mais à história. Falou Vini! Qualquer coisa aí prende o grito, meu brother. Um abraço! Existem diversas formas de inserir o som no audiovisual. Ele pode ser um som direto, um som ambiente, uma trilha sonora ou um foley. Bora aprender mais sobre eles? O som direto é o áudio captado junto com a gravação da imagem, como nesse vídeo. Além desse áudio principal, muitos sons do ambiente, como ruídos, músicas e vozes, podem ser captados. Então, lá na pré-produção, tem que pensar nisso antes de escolher as locações. E já que estamos falando dele, o próximo é o som ambiente. Um dos responsáveis por criar a atmosfera do vídeo, ele pode ser gravado junto com o som direto ou adicionado depois na edição. Por exemplo, pode colocar sons de chuva, um canto de pássaros, ou até mesmo alguém tocando a campainha. Espera, acho que alguém realmente tocou a campainha. Era o pessoal chamando para dar uma volta de skate mais tarde. Hoje tem rolê. Mas ó, nos sons do audiovisual também temos a trilha sonora que é a parte musical do filme e tem a função de provocar emoções. Quem nunca assistiu um filme e logo depois foi procurar a playlist da trilha sonora? Pois é, e em grandes produções as músicas da trilha sonora são produzidas exclusivamente para o filme. Por falar em playlist, eu tenho a que eu escuto quando eu vou andar de skate. Eu vou deixar os links aí para vocês. Por último, mas não menos importante, o Foley, que são todos aqueles sons Feitos na pós-produção. Esse tipo de gravação serve para reforçar ou substituir sons ambientes que não saíram como planejado. O que eu acho mais legal no Foley é que muitas vezes o som de uma coisa é feito com o som de outra coisa. Por exemplo, o som de chuva pode ser feito com um regador ou um pau de chuva. O som de uma fogueira queimando pode ser feito com um moedor de temperos. E o som das asas de um dragão pode ser produzido com um guarda-chuva, abrindo e fechando. Até porque não teria como gravar as asas de um dragão, né? Ou será que teria? Enfim, tem um monte de vídeos sobre isso na internet. É só dar uma pesquisada. Sabe quem pode ser um aliado na hora de captar áudio? Isso mesmo, o teu celular. E para te ajudar eu tenho umas dicas. Se liga. Primeira dica: aproxima o teu celular o máximo possível da fonte sonora. E se tu estiver gravando um som direto, o ideal é ter dois dispositivos, um para gravar a imagem e outro para captar o som. Assim tu pode aproximar o celular de quem tá falando. A segunda dica é para facilitar na hora de juntar esses dois arquivos na edição. É bem importante bater uma palma depois que os dois celulares estiverem gravando. Isso ajuda a sincronizar a imagem e o áudio. A terceira dica é usar o teu fone de ouvido como um lapela. Esse microfone serve para captar falas sem tanto som ambiente. A dica número 4 tem a ver com o local onde tu vai gravar. Evite lugares com azulejo, pois ele reverbera bastante o som. E para ajudar a diminuir o eco dos ambientes, tu pode usar um colchão, abrir as portas do roupeiro, um edredom, caixas de ovos, um isopor, isso mesmo, o famoso isopor. Tu pode colocar eles pendurados na parede ou no teto, como eu fiz aqui no meu quarto. Todo mundo gosta de umas gambiarras, né? E também de umas dicas. Bom. Eu dei uma pesquisada sobre o tema do vídeo anterior e vou lançar umas ideias para vocês sobre movimentação de câmera. Antes de qualquer coisa, planeje qual movimento você quer fazer para gravar o um objeto. E se for uma movimentação que necessite de deslocamento, caminhe devagar. Cotovelos o mais próximo possível do corpo, pés fixos no chão e afastados um do outro. Com os cotovelos nessa posição, você usa sua cintura como apoio. E seus pés afastados te dão mais estabilidade e liberdade de movimentação. Além disso, se você quiser fazer um take onde a câmera precisa ter um movimento contínuo, afaste suas pernas o máximo possível e depois desloque seu peso de um pé para o outro. Bem, era isso. Espero que tenham gostado das dicas. Se inscrevam no canal se ainda não estão inscritos, deixem seu like, compartilhe com os amigos e até a próxima!